mais cedo, nós mostramos declarações dadas pelo presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, numa conferência, num encontro, pronunciamento com o primeiro-ministro espanhol sobre as eleições na Venezuela, em que ele recomenda, ele lembra do fato de ter sido preso em 2018, direitos políticos cassados, impedido de concorrer à eleição naquele ano contra Jair Bolsonaro. Ele diz o seguinte, que não ficou chorando e indicou um substituto para concorrer no lugar dele. Ele recomenda à oposição na Venezuela que faça o mesmo. E a principal opositora hoje do ditador Nicolás Maduro, que era deputada e foi cassada pela ditadura venezuelana, que está proibida por suposta conspiração contra a ditadura de ocupar cargo público por muitos anos, criticou a declaração do presidente brasileiro. E a Luciana Verdolim vai detalhar um pouco mais pra gente. Diga lá, Luciana. Olha, Colombo, ela usou as redes sociais para alfinetar o presidente da República e até questionou se essa afirmação do choro seria pelo fato dela ser mulher. Maria Corina disse o seguinte, que o presidente Lula não a conhece e que ela está lutando para fazer valer o direito de milhões de venezuelanos que votaram nela nas primárias e os milhões que têm o direito de fazer isso em eleições presidenciais livres, em que ela disse que vai derrotar Nicolás Maduro. Nas redes sociais, ela disse também que está validando os atropelamentos de um autocrata que viola a Constituição e o Acordo de Barbados, que o presidente diz apoiar. O Acordo de Barbados é exatamente aquele acordo firmado com o governo pelo governo da Venezuela, em que se compromete a garantir que ocorram eleições livres, transparentes e totalmente sem problemas na Venezuela agora em 2024. Maria Corina ainda diz o seguinte, que a única verdade é que Maduro tem medo de enfrentar, porque sabe que o povo venezuelano está hoje na rua com ela. Vale lembrar que o presidente Lula tem uma tradição de defender o governo venezuelano. E ontem aqui no Palácio do Planalto, mesmo antes dessa coletiva que ele deu, ele defendeu a necessidade, né, ele comemorou o fato da eleição ter sido marcada. A gente tem, inclusive, Colombo, a declaração do presidente da República. Houve aqui nesse país, eu fui impedido de concorrer às eleições de 2018. Ao invés de ficar chorando, eu indiquei um outro candidato e disputou as eleições. Na Venezuela está marcada as eleições para o dia 28 de julho, é o que eu fiquei sabendo ontem. Eu espero que as eleições sejam a mais democráticas possíveis e, segundo o presidente Maduro me disse na reunião em São Vicente e Granadina, ele vai convocar todos os olheiros do mundo que quiser assistir o processo eleitoral na Venezuela. Agora, Lula disse também que se o candidato da oposição na Venezuela tiver o mesmo comportamento do candidato oposicionista aqui no Brasil, no caso, o ex-presidente Jair Bolsonaro, nada vai valer nas eleições presidenciais daquele país. Pois é. Luciana Verdolim conversando com a gente ao vivo, direto de Brasília. O comportamento do ex-presidente Bolsonaro talvez se assemelhasse mais a quem ele defende lá na Venezuela, né? Cooptar ou tentar cooptar forças armadas, né? Na Venezuela há um agravante, a cooptação do sistema judiciário, que cassou o mandato da deputada Corina na época e a impediu de ocupar qualquer espécie de cargo público. Então, acho que a ideologia, acho não, a ideologia muitas vezes turva a visão do presidente da República, não é, Zé Maria? Ele trouxe Nicolás Maduro aqui ao Brasil com um argumento que parece razoável, olha, para convencer a Venezuela, preciso trazer a Venezuela para um ambiente democrático e não simplesmente exilar a Venezuela de qualquer espécie de negociação. Mas aí diz que a democracia, o conceito de democracia é relativo, celebra o fato de a Venezuela ter mais eleições do que o Brasil, mas são aquelas eleições tipo a do Saddam Hussein no Iraque, né? 97,8%, 93,9%. Aí fica difícil, né, Zé Maria? Dá um arrepio fazer essa comparação da Venezuela com o Brasil. É uma comparação que o presidente Lula faz e que, de novo, cai num abismo. Porque, veja bem, ele normaliza
normaliza o que ele diz ter sido uma injustiça contra ele, né? Quando há uma injustiça, o injustiçado grita, né? Esperneia, e é chamado aí de reação dos justos, né? A ira dos justos. E aí ele coloca como normal. A justiça determinou que eu sou inelegível, que eu devo ir para a cadeia. Tudo bem, não chorei, apenas indiquei o próximo e vida que segue. Não é assim. O injustiçado, ele tem o direito, o justo direito, de espernear, de gritar e se revoltar. Por outro lado, não se pode comparar as oposições. Apesar das dificuldades naturais de se fazer oposição aqui no Brasil, na Venezuela é impossível, é quase uma sentença de morte. Eu nunca vi democracia onde o candidato escolhe o adversário. Ah, esse não está bom, não. Vou eliminar esse e colocar o próximo. A ditadura da Venezuela, o princípio ali foi um golpe sem fuzil, sem armas, porque dominou o sistema. Então, a Corte Suprema lá está dominada e faz o que o Maduro quer. Então, uma condenação lá pela Justiça, ou seja, pela Suprema Corte, não é igual a condenação aqui no Brasil ou a determinação judicial aqui no Brasil, né? Aqui ainda não há o domínio do Executivo para a Suprema Corte. Então, a Suprema Corte tem independência de administrar a Constituição. Lá, não. Então, não se pode comparar o regime de lá com o regime daqui e muito menos a oposição de lá com a oposição daqui. E eleições são apenas um dos pontos da democracia, um deles. Mas mesmo assim, um desses pontos, a eleição, tem que ser livre, uma eleição livre e transparente. Não pode simplesmente lustrar a imagem do ditador com a eleição de faz de conta.